Situação que vem de Toledo. Jovens decidiram fazer uma transmissão ao vivo pela internet. Até aí tudo bem. Mas o que eles fizeram? Mostraram armas e até munições de fuzil. Eles acharam que eram só os parceiros que estavam vendo. Mas sabe quem também estava on? A polícia. Roberta Cunha, que presepada, hein? Wagner, de acordo com a Polícia Militar, as equipes receberam uma denúncia anônima de que 4 pessoas estariam fazendo uma transmissão ao vivo através das redes sociais, onde mostravam armas, drogas, inclusive munições. De imediato, os policiais identificaram de onde essa live estava sendo transmitida e foram até essa residência. Ao chegarem ali na frente, já perceberam, viu, Wagner, um som bastante alto e uma gritaria danada. Foi aí, então, que a polícia decidiu agir. Vamos ver um trecho do vídeo. Nós gostamos de fuzil. Ó a bolinha de airsoft. Não queria bolinha de airsoft? Depois dessa abordagem, foi encontrada ali na residência uma porção de cocaína, que inclusive um dos adolescentes teria mostrado durante essa live, uma cápsula, né, de munição deflagrada e também alguns simulacros de arma de fogo. Tudo isso foi apreendido. A dona da casa, uma moça de 22 anos, foi presa por perturbação do sossego e também por corrupção de menores, já que tinha, sim, menores de 18 anos na residência. Inclusive, o adolescente de 17 anos, mais um outro adolescente de 18 anos e uma moça de 19 foram encaminhados também, apreendidos até a delegacia aqui do município de Toledo por consumo de drogas e também perturbação do sossego. Wagner. É, Roberto, eu vou além, viu? Sobre esse assunto ainda, agora à tarde, o delegado Rodrigo Batista, ele falou sobre o que aconteceu com os maiores que foram flagrados nessa situação. Olha só. Haviam 3 maiores e 2 menores no local. Sendo assim, os maiores foram autuados em flagrante pelo crime de corrupção de menores, posse compartilhada de drogas, fornecer produto que causa dependência física e psíquica a menores e também perturbação do sossego, uma vez que a vizinhança estava sendo incomodada pelaquela algazarra que aquele grupo estava fazendo. Então foram todos conduzidos para a delegacia, esses 3 ficaram presos em flagrante e os menores realizados procedimentos relativos a menores e liberados aos seus responsáveis.